Farinhada de novo por aqui, pessoal! Limpou o terreno, plantou e a mandioca cresceu. 12 meses se passaram e chegou a hora de fazer aquela deliciosa farinha de mandioca. O processo agora é com seu Manuel, o farinheiro da região. A farinha que ele faz é uma delícia. Quem mais aqui gosta de farinha de mandioca? Farinha, mandioca, farinha.